bar. Meu pai. Dá oi, pai, pra galerinha. Oi. Gente, aqui, olha aqui, gente. Super lindo. Gente, eu fui até lá em cima ali, gente. Eu fui morrendo de medo. Muito bacana aqui. Olha, gente, como é lindo. Muito bonito aqui em cima, né, pai? Lívia, dá oi pra galerinha do canal. Oi, gente. Olha aqui, galera, as águas são lindas. Perfeito. Isso aqui meus cabelos estão mais, gente. Olha, gente, a Lívia tá subindo. Não sai, Lívia. Senão vai derramar. Sai daí, Lívia. Sai, pode sair. Olha, como é lindo. Galera, vocês deixem se inscrevam-se no meu canal. Olha aqui, gente. Nós estamos lá em cima. Lá em cima mesmo. Eu tô morrendo de medo. Eu tenho mais, mas eu tenho medo de muita altura. Gente, à noite eu vou mostrar pra vocês aqui. É lindo, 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 lindo. Eu vou mostrar pra vocês. Vou tentar subir aqui mais uma vez pra mostrar pra vocês a altura, galera.